Oi, tudo bem? Eu sou o Dinho e você está no canal Vagabundo Iluminado. Nossa, tem um tempão que eu não falo sobre livro, né? E hoje eu vim falar sobre livros. Vim mostrar algumas coisas que eu estou lendo. Eu estou lendo, que eu peguei na biblioteca lá da escola, que eu estou dando aula. Primeiro vou pedir desculpa pelo barulho de vento, essas coisas, por quê? É domingo, de tarde, dia de finados, está um calor do inferno. É sério, está muito quente. Quente pra caramba. E, meu, desculpa, eu não vou ligar a iluminação, não vou fechar a janela, não vou desligar o ventilador, vai ser assim. Tá? Eu espero que vocês consigam me ouvir. Enfim, eu tô lendo de A.S. Franchini e Carmen Segafredo, As Melhores Histórias da Mitologia Nórdica. Esse é um dos livros que eu estou lendo. Estou me divertindo, mas não vou me aprofundar muito no vídeo sobre ele não, porque não é o motivo da gravação do vídeo, na verdade. O outro que eu estou lendo é Sandman, Estação das Brumas. Você deve estar se perguntando, você conhece meu Facebook, conhece meu Google Plus, deve se perguntar por que eu estou usando a imagem do sonho do Morpheus como um avatar. É simples, porque eu quero. Tem quase 3 meses que eu praticamente só leio coisas escritas pelo Neil Gaiman, e está me fazendo muito bem. Eu ganhei uma coleção maravilhosa da Tatiana, um beijo, Tati, e estou cuidando bem dessa coleção. E eu tinha alguns livros dele, uns 2 livros dele só, mas HQ eu confesso que eu nunca tinha lido ainda. Neil Gaiman é um autor novo para mim. Só que fez uma confusão na minha cabeça tamanha, mudou algumas coisas. Mas também não é sobre Sandman, também não é sobre Neil Gaiman, eu prometo que eu vou gravar um vídeo sobre eles em breve. Eu vim falar de um livro que eu li 2 vezes já, que é da Andressa Furtado, Um Bocado de Amor e Outras Guerras. Esse livro é muito importante para mim, pessoalmente, porque foi escrito por uma grande amiga, pela Andressa Furtado, pela carioca Andressa. E vou contar rapidinho como é que aconteceu a história. O namorado dela, o Fábio, entrou em contato comigo pelo Facebook, perguntando se eu gostaria de escrever a apresentação do livro. Eu fiquei super feliz. E ele me pediu que eu não comentasse com a Andressa, porque era um presente para ela a publicação. Ela ainda não sabia que os poemas, alguns dos seus poemas, seriam publicados. Cara, eu fiquei assim, eu fiquei muito, primeiro, muito emocionado, porque eu tenho um carinho e um respeito pela Andressa e também pela escrita dela. Eu vivo pegando no pé dela para ela escrever mais no blog. Eu sei, eu também não tenho escrito muito no meu blog, também não tenho publicado mais meus poemas, mas são essas coisas que acontecem. E eu escrevi. Demorei um tempo, porque eu sou assim, eu demoro para escrever, mas escrevi e enviei, ele gostou, e ela gostou, e todo mundo gostou. E esse livro, ele está à venda pelo perfil dela. Você entra em contato pelo perfil dela no Facebook, Andressa Furtado, e compra. Ele foi publicado pela Letra Capital, lá do Rio de Janeiro. Tem a orelha assinada pelo André Braga. E a apresentação é deste que vos fala, aqui de Indurã. Tá? E, gente, Andressa, eu quando vou escrever a apresentação de um livro, de alguém, de algum amigo, eu sou muito honesto, como eu sou sempre, porque é o trabalho da vida de alguém. Eu gosto que respeitem o meu trabalho e eu respeito o trabalho dessas pessoas, tá? E é isso, cara. É um livro que eu tô apaixonado, eu sou completamente apaixonado já pela escrita da Andressa. Eu vou ler um trecho. Há de ser eterno um instante dos olhos, tal como um instante do grito. Haverá infinitude no gesto que viverá ligeiro na pele, permanente no outro tempo do corpo, no tempo que anestesia o átimo, que castiga a saudade, que fere docemente a memória.
e quando a eternidade do segundo esquecido de um milésimo de intento enxacar teus olhos com maresia, haverá um tempo, um transtorno alcoólico, agitação tumultuosa na profundidade de tua garganta, gritos espiralados e meu verbo conjugado no futuro de meu presente instante. Eu não fui no lançamento, infelizmente, do livro, e eu falei para ela que eu gravaria faria um vídeo sobre o livro e também gravaria alguns poemas. E fora isso, eu estou preparando aí outra surpresa, tá? Poema de morte em manhã de inverno. Entre tanto querer, entre tantos dias, havia de ser o querer de morte a excitar-lhe os nervos, a antevisão dolorosa de um fim próximo a outro início, entre meios nevrálgicos e submersos, submundos, subhumanos, marginais, em seus desejos imundos de morte em manhã de inverno. Ah, meu amor de palavras loucas, palavras roucas, faz transbordar de amor a velha alma cansada de dor. A música, meu amor de palavras loucas, toca quando tua voz vibra e teu corpo move-se para encontrar, encurralar, amansar, incendiar o meu. Sem ponto, sem vírgula, sem espaço, sem tempo, sem limite, sem começo, sem fim. Onde começa o sonho e termina o dia? Oh, meu amor de palavras roucas, há marcas mais profundas do que as da carcaça, meu anjo louco, demônio, deus gigante. Marcas que ainda não se podem ver, como as das argolas prateadas que guardas em tuas extremidades, ramificações, onde há o espaço para o nome meu. Amor de palavras roucas, amor de verdades loucas. Então, se você quiser conhecer um poema forte, um poema cheio de sangue nas veias, e eu deixo aqui esse convite para você encher o seu copinho da bebida que você quiser, sentar na companhia da Andressa e curtir um bocado de amor e outras guerras. E se prepara, velho, porque a guerra é longa. E poesia tem que cheirar, ter gosto, arrepiar. Poesia é a dose mais deliciosa do seu uísque, é o trago libertador. Poesia é verdade. Até o próximo vídeo, espero que vocês curtam. Até mais!